Então estamos assim, ó. Em atenção ao documento de reivindicação salarial. Prestem atenção, por favor. Em atenção ao documento de reivindicação salarial aprovado em Assembleia Geral da categoria, datada de 21/3/2022, e das reuniões entre representantes do sindicato da prefeitura, através da comissão de negociação, vimos por meio desta reapresentar uma proposta de reajuste salarial que segue 1,10,56 a partir de 1º de março, que é a reposição deste ano, deste período, de 2021-22. Para aprovação, que é a perda salarial deste ano. A discussão agora é as perdas salariais. Deixa eu terminar, gente, depois a gente discute. 3,16% a partir do 1/3/24. Que é o último ano do mandato do prefeito. Nós também dissemos a mesma coisa, Luciano.